Olá, pessoal, sejam muito bem-vindos aos nossos stories aqui do Folha de Canela. Ana Clara Grins Tomasi, proprietária da Ruban Rouge, e Aneca Gonzaga, personal stylist, em uma tarde agradável na boutique, onde receberam amigas e clientes. As amigas e colegas de trabalho Sônia Molon, Thaís Ribeiro, Ana Paula Arendt e Vera Simão prestigiaram a Arena SG, um evento para apresentar a fazenda como um espaço para eventos. O dia foi regado a bons drinks, churrasco e muitas risadas. Dan Rey já conheceu o mais novo café de canela, o Doce Amélie. E a Thaís Abrantes está à frente desse lugar encantador e instagramável. E quem assinou o cardápio das gostosuras foi o chefe Del Rey. Carla Leidens passando uma temporada em Portugal para estudar, conhecer novas culturas e novos sabores, mas continua atuando com seus clientes aqui no Brasil. Joyce Vinget, Maria Clara da Silva Celal, Camila Vieira, Melissa Prestes e a delegada Fernanda Aranha no desfile em homenagem às mulheres, realizado na Casa Vitória este mês. O chefe Fabiano Padilha está à frente dos preparos do novo estilo que o Di Pietro adotou, que agora o restaurante conta com pratos especiais à la carte, seguindo um estilo sofisticado com a qualidade ímpar de sempre, e a união entre a gastronomia e a religiosidade, que envolve pratos temáticos e a ambientação do restaurante, que é uma extensão da paróquia São Pedro de Gramado. Então é isso, pessoal. Esses foram os destaques da semana. Espero que vocês tenham curtido. Até a próxima!